Saluto il gruppo di preghiera Raio de Luz. Diz para nós: os meus passos são teus, o meu próximo minuto é teu, se não for assim, não me deixe ir. Dou minha mão para ti, fecho os olhos e confio em ti. Leva-me, Senhor. Será que a gente consegue fazer isso como uma oração? É difícil essa confiança ainda em nós para dizer para o Senhor: olha, o meu próximo minuto é teu, Senhor. Dias atrás eu falava no grupo de oração: você quer ir para o céu? Todo mundo quer. Mas para ir para o céu a gente tem que morrer. Sabia? Para ir para o céu tem que morrer. E ninguém gosta de morrer, sabia? Ninguém quer morrer. Porque viver é bom demais. E a música diz para nós: os meus passos são teus, o meu próximo minuto é teu. Eu vou começar a pregar. Eu não sei se eu consigo terminar essa pregação, porque meu passo, meu minuto está nas mãos do Senhor. A gente vive o hoje, mas amanhã a gente não sabe se vai conseguir viver. E quando a canção diz: se não for assim, não me deixe ir. Se você puder entregar o teu coração ao Senhor nesta noite de uma forma concreta, cante essa canção em forma de oração, para dizer para o Senhor: esses próximos minutos até eu sair dessa igreja são teus, Senhor. O Senhor faz comigo aquilo que o Senhor quiser. O Senhor arrebenta comigo se tiver que arrebentar. O Senhor me abençoa se tiver que abençoar. O Senhor me aquebranta se tiver que aquebrantar. O Senhor me perdoa se tiver que perdoar. O Senhor me cura se tiver que me curar. Mas esses momentos não são meus, são do Senhor. O próximo minuto é teu, Senhor. Leva-me aonde o Senhor quiser. Faz comigo o que tu queres. Se você tiver coragem, cante junto com o ministério. Vamos lá? Os meus passos são teus, o meu próximo minuto é teu. Se não for assim, não me deixe ir. Dou minha mão para ti, fecho os olhos e confio em ti. Leva-me, Senhor. Coloque a mão sobre a tua cabeça agora. Vamos rezar um pouquinho, pedindo ao Senhor que venha tocar nosso racional nesta noite. Para nós fazermos isso que nós cantamos agora, nos falta fé, irmãos. Pai querido e Pai amado, em nome de Jesus, quero orar por cada pessoa que está aqui nesta noite, Senhor. Como ministro da Tua Palavra, Senhor, como homem que um dia foi chamado também a pregar a Sua Palavra, Jesus, eu quero Te pedir nesta noite que Tu venhas derramar sobre o coração de cada homem, mulher, jovem e criança nesta noite, Senhor, a graça de entender e compreender a Tua Palavra, para compreender toda a dimensão do Evangelho, da salvação e da libertação que o Senhor tem para nós essa noite. Vem tocar em cada alma, em cada pensamento, em cada atitude, arrancando toda a incredulidade, agora todo medo, incerteza, dúvida. Pessoas que não acreditam fielmente, Senhor, que não conseguem se lançar, se confiar nas Tuas mãos. Liberte-nos a cada um de nós nesta noite, Senhor, que as nossas mentes sejam livres e que os próximos minutos, Senhor, nós colocamos sobre o Teu senhorio. Longe daqui toda distração,
falta de atenção, medo, insegurança, tristeza, angústia e agonia, e que os corações estejam libertos, puros e livres para entender e compreender a Tua palavra. É o que nós te pedimos, Pai, nesta noite, em nome de Jesus. Amém. Amém? Amém. Faz sinal da cruz no ouvido do teu irmão, não no seu, do teu irmão, isso. Pede licença para o irmão, unge o ouvido dele para ele entender a palavra nesta noite. Você trouxe a tua Bíblia? Quem trouxe Bíblia, levanta a mão, por favor, levanta a Bíblia para eu ver. Pouca Bíblia, hein? Pouca Bíblia, hein? Na estante ela fica bonita, na biblioteca fica legal, em cima da mesa fica maravilhosa, mas usando, ela é para nós salvação. Ela é aquela que nos liberta, que nos cura, que nos restaura. Então usa dela, né? Eclesiástico capítulo 21, versículo 1. Eclesiástico capítulo 21, versículo 1. Eu me chamo Reginaldo, sou da paróquia São Francisco Xavier, pertenço ao grupo de oração Lírio do Vale. Já estive algumas vezes com vocês aqui, né? Então, estou na renovação já fazem alguns anos aí, 26 anos. Tenho dois filhos maravilhosos, Gabriel e Daniel. E sou casado com uma esposa também que Deus me agraciou. Estou feliz de poder estar com vocês essa noite partilhando da palavra de Deus. Talvez nós esperamos sempre da palavra que ela nos cure, que ela nos liberte. Esperamos que o Espírito Santo nos encha. Mas quando eu rezava por esse momento, o Senhor colocava algo no meu coração que talvez sempre para nós é um incômodo. Sempre talvez nos cutuca. Sempre talvez nos incomode. É aquela palavrinha chamada pecado na nossa vida. E quando nós falamos de pecado, a gente já talvez torce o nariz dizendo, não, eu não sou pecador, isso não é para mim. Isso é para o outro. Isso é para aquele que não veio. Isso é para aquele que não está aqui. É, eu tive a graça de poder estar em Roma dias atrás, né, meses atrás. Nós participamos da audiência com o Papa Francisco. E naquela audiência o Papa partilhava do evangelho das 99 ovelhas que ficaram no aprisco e daquela que se desgarrou. E o Papa naquele dia partilhava para nós claramente, dizendo assim, olha, nós se preocupamos somente com aquela que foi embora. A gente só fica olhando para a desgarrada. A gente só fica olhando para aquela que talvez está perdida, que o pastor tem que ir lá buscar ela. E aí todas as nossas forças, a nossa intensidade fica somente naquele irmão que é um problema, naquele cunhado que é viciado, naquele esposo que bebe. A gente só fica olhando para aqueles que tem, talvez, a gente diz, aquele é a ovelha desgarrada da família. E o Papa Francisco dizia para nós assim, nós precisamos cuidar também das 99 que ficaram no aprisco. Elas também precisam ser curadas, elas também precisam ser saradas, elas também precisam ser cuidadas. Fala para o teu irmão, fala, se você está aqui, você faz parte das 99, fala para ele. Se você está aqui, você faz parte das 99. Glória a Deus por isso, né? Diz assim a palavra de Deus. Eclesiastes capítulo 21. Filho, pecaste? Não o façais mais. Mas ora pelas tuas faltas passadas, para que te sejam perdoadas. Foge do pecado como se foge de uma serpente. Porque se dela te aproximares, ela te morderá. Os seus dentes são dentes de leão, que matam as almas dos homens. Todo pecado é como uma espada de dois gumes. A chaga que ela produz é incurável. Versículo 7. Aquele que odeia a correção segue os passos do pecador. Aquele que teme a Deus volta ao seu próprio coração. E de longe é conhecido o poderoso de linguagem insolente. Mas o homem sábio sabe como se descartar dele. Palavra do Senhor. A palavra começa dizendo para nós, filho. E quando o Eclesiástico escreve isso para nós, dizendo, filho, pecastes. E nós fazemos isso todos os dias, a todo momento. Se a Bíblia diz que o justo peca 7 vezes por dia, imaginou nós que somos pecadores. Eu não cheguei num grau de justiça enorme ainda para dizer que eu peco somente 7 vezes por dia. Talvez pecamos muito mais. Mas a palavra fala para nós essa noite dizendo assim, pecastes, não o façais mais.
E aí ele começa dizendo: olha, mas ora pelas tuas faltas para que te sejam perdoadas. Irmãos, o primeiro ato que nós temos que ter é reconhecer os nossos pecados, é começar a compreender que somos pecadores. E o pecado que mais Satanás quer colocar no nosso coração é que nós não somos pecadores, que eu não preciso ir ao confessionário, que eu não preciso me confessar, que eu não preciso me arrepender dos meus pecados, que eu não preciso confessar os meus pecados para um sacerdote para que essa oração chegue até o céu. Então o primeiro pecado que nós temos muitas vezes é esse pecado do orgulho, da arrogância, de dizer eu não preciso. Mas a palavra fala para nós: ora pelas tuas faltas para que te sejam perdoadas. Ora por elas. A gente olha o pecado do outro, a gente tem um olhar para o pecado do outro, a gente consegue olhar muito mais fácil o que o outro está fazendo, e a gente não consegue olhar para nós. No versículo 7 vai falar para nós assim: aquele que odeia a correção segue os passos do pecador. Quem que adora ser corrigido aqui? Ai, pode me corrigir que eu gosto. Mentira! Não é verdade? Grande falsidade! Todas as vezes que somos corrigidos, nós ficamos bravos. No primeiro momento a gente, né, se arma. Não, não, não sou eu, não fui eu que fiz. Não, não. E desculpa daqui, desculpa de lá. Depois de muito tempo, de muita peleja, você acaba assumindo o teu erro. A palavra fala para nós claramente: aquele que odeia a correção segue os passos do pecador. Se não gostamos de ser corrigidos, irmãos, desculpe, mas estamos trilhando o caminho do pecado. E é difícil. Não, não fui eu que fiz isso não. Não fui eu que coloquei aqui. Essa é a herança lá do Éden, irmãos. Porque Deus falou com Eva? Não, foi ela. Falou com Adão? Não, foi ela. Falou com Eva? Não, foi a serpente. E olha o que a Bíblia fala sobre a serpente: foge do pecado como se foge de uma serpente. Alguém cria serpente aqui em casa? Ninguém, né? E se aí se achar uma serpente no quintal, uma cobra? Nossa, grita e chora, e chama o marido, chama o vizinho, chama a polícia, chama tudo. Tem uma cobra aqui. Porque quando a gente vê o pecado, a gente não faz a mesma coisa. Foge, foge. O pecado é bom ou é ruim, irmãos? Respondam para mim: é bom ou é ruim? É bom, não é? Não é ruim, porque se fosse ruim, ninguém ia fazer. Ah, o pecado é levar um choque. Dá um choquinho nos meus dedos aqui. Ai, gostoso. Não é, pelo contrário. Ah, o pecado é me enrolar no arame farpado. Ah, enrola eu aqui no arame farpado, vai, passa em mim, passa aqui, enrosca em mim, puxa o arame farpado agora. Não é assim. O pecado é sentar nessa chapa quente aqui, ó. Ai, deixa eu sentar um pouquinho. Ai, que gostoso. Não. O pecado, infelizmente, ele nos atrai. Ele nos leva, muitas vezes, pela tentação que o diabo coloca no nosso meio, para que a gente caia nele. E a Bíblia diz para nós: foge do pecado como se foge de uma serpente. Santo Agostinho já dizia isso, que Satanás é como um cão que está amarrado, mas que nós precisamos fugir dele. Se o cão está amarrado, ele fica latindo ali perto. Se eu sei que ele é bravo e eu for lá perto querer passar a mão nele, pode ser que eu leve uma mordida. A mesma coisa é a serpente. Se formos até ela, com certeza talvez ela vai se sentir, né, acuada, e vai avançar sobre nós. Pecado, irmão, nós precisamos lançar fora, lançar mão fora disso da nossa vida, para que ele não faça mais parte da nossa história. E talvez muitas pessoas estão ficando enfermas, muitas pessoas talvez estão angustiadas, depressivas, porque o pecado tem entrado com uma violência tão grande na vida das pessoas, que nós não temos percebido. Quantas pessoas talvez estão doentes, acamadas por causa do pecado? A ciência já disse para nós que a falta de perdão causa ódio, causa câncer, causa mal-estar em nós. Quantas pessoas no nosso meio, talvez que você está aqui, você não consegue receber uma conta, você talvez tenha uma dívida para receber,
e ataca a tua gastrite, ataca a tua dor de estômago, ataca a tua labirintite, ataca isso, ataca aquilo outro, e você começa a passar mal, começa a sofrer as consequências disso, por causa do pecado, do ódio, do ressentimento, da mágoa, do rancor, não dorme à noite, perde o sono, você começa a maquinar, fala, vou matar aquela pessoa, eu estou com tanto ódio dele que ele podia bater o carro e morrer, isso é pecado. A gente começa a desejar o mal do outro, ciúmes, inveja, confusão, destruição, isso começa a nos alimentar, infelizmente, e começa a nos fazer pecar. Ontem, o primeiro recado que eu recebi de manhã pelo abençoado WhatsApp era uma pessoa dizendo assim: reze pela minha esposa porque ela tomou remédio para se matar. Era a primeira vez, na hora que eu liguei o celular no café da manhã, já veio essa mensagem. Eu fico imaginando se uma pessoa dessa está bem de saúde. Não está, eu partilhava isso no grupo de oração ontem com as pessoas, falando isso. Essa pessoa não está bem fisicamente e principalmente não está bem espiritualmente. A nossa espiritualidade precisa estar embasada em Jesus, no Senhor, para que o pecado não tome conta da nossa vida. Foge do pecado como se foge de uma serpente, porque se dela te aproximares, ela te morderá. E nós queremos ficar passando perto da serpente. Nós queremos ficar passando perto dela, passar a mão ainda para ver se é bonita. Passar a mão no couro dela. E a gente vai se aproximando, se aproximando, se aproximando. E a hora que vê, nós temos envolvidos pelo pecado, irmãos, e não conseguimos mais sair. Quantas pessoas têm se perdido por causa dessa tristeza de pecado? Porque é muito mais fácil eu falar, eu vou num churrasco, do que eu vou numa vigília. Não é verdade? Ah, vai ter vigília do Raio de Luz sexta-feira que vem. Ah, não dá para mim ir. Mas vai ter um churrasco na minha casa. Ah, o churrasco eu consigo ir. É mais fácil. Eu dou um jeito. Eu troco o horário no serviço, saio mais cedo, eu limpo a casa naquele dia e eu consigo ir. Na vigília é mais difícil. Não é tão mais fácil assim. Né? Já é mais complicado. Ó, vai ter um encontro tal, não, um encontro tal não dá. Mas tem uma viagem, a viagem dá. Eu dou um jeito. Porque as facilidades, talvez, que nós temos, nosso dia a dia, é muito mais tranquilo. É muito mais confortável eu ficar no meu sofá lá, né, assistindo a minha televisão com meu controle remoto na mão, do que eu vim para o grupo de oração orar, levantar os meus braços, clamar a Deus a intercessão, clamar ao Senhor a cura, o milagre, a libertação. O meu comodismo se torna mais fácil. O pecado nos leva, muitas vezes, a ficarmos repletos, inchados, ao contrário de que nós precisamos estar na graça do Senhor, irmãos. A palavra fala para nós assim: os seus dentes são dentes de leão que matam a alma dos homens. As almas estão sendo mortas por causa do pecado. Não é só o mal físico, ainda pelo contrário, nós nos perdemos, nós podemos perder a salvação por causa do pecado, irmãos. Já parou para pensar um pouquinho nisso? Se Jesus vier daqui a pouco, como a gente cantava agora há pouco, o meu próximo minuto é teu. Será que vai dar tempo de eu salvar? Vai dar tempo de eu ter feito tudo de melhor? Nós precisamos estar prontos a toda hora, a todo momento, a todo instante. Se o dia do Senhor vai vir como um ladrão, pronto. Nós precisamos saber que hora ele vem. Não, não vai saber. Porque os dentes dela matam até a alma dos homens. Será que temos cuidado da nossa alma, de fato? Tinha um sacerdote que era da nossa paróquia, padre Tanaka, falecido padre Tanaka, japonês, dizia assim para nós: tomou banho hoje? Na missa ele falava: tomamos, padre Tanaka. E por que demora tanto tempo para confessar? Corpo lava todo dia. E alma, por que demora tanto para lavar a alma? Não é verdade? Fica uma semana sem tomar banho para você ver só. Nem perfume francês resolve teu problema. Por que que a alma a gente demora anos para cuidar? Dias atrás chegou uma pessoa no meu grupo de oração e eu fui orar por ele. E ele pedia ao Senhor que curasse, que libertasse o problema que ele estava vivendo. E eu disse: faz muito tempo que o Senhor não se confessa? Ele falou: já faz um bom tempo. Eu falei: mas muito tempo? Ele falou: bastante tempo. Mas mais ou menos quanto tempo? Falou: foi na minha primeira comunhão que eu confessei. Isso faz muito tempo? Ele falou: faz 56 anos que eu me confessei.
Eu fico imaginando quanto tempo faz que a nossa alma está gritando para passar pelo confessionário, para ser curado, para ser liberto, para ser tratado pelo Senhor, e nós não damos chances para Ele chegar até nós. E o pecado fala para nós a palavra que mata a alma dos homens. E as pessoas não têm mais vontade de viver, perspectiva de viver, os sonhos estão sendo acabados, os projetos estão sendo mortos, porque as pessoas dizem, eu não vou viver mais. São tantos suicídios que acontecem que nós não fazemos nem ideia. Existe uma estatística que não é divulgada, e de forma muito oculta aí, né, acontece, que nós nem imaginamos, pessoas que tiram a sua própria vida, porque vão se, né, definhando, talvez vão morrendo aos poucos por causa do pecado. Ninguém se aproxima até essas pessoas, e nós deixamos que essas pessoas percam as suas vidas. Será que nós temos na nossa mão 5 amigos? Né, a nossa mão tem 5 dedos. Será que você tem 5 amigos de fato mesmo, que você pode contar com eles? Amigos que você pode ligar para ele 2 horas da manhã, 3 horas da manhã, falar com ele. Amigo que você pode chorar no colo dele. Amigo que você pode partilhar a vida com ele, contar tudo para ele. Eu garanto que se tiver 1, 2, quem tem 3, ganhou na Mega Sena 5 vezes. Não tem, irmãos. Nós temos amigos, assim, de, né, amigos de grupo de oração, colegas, conhecidos, irmãos que a gente abraça, mas amigo de fato que você pode chorar com ele, rezar com ele, partilhar a vida com ele, são poucos, irmãos. Sabe por quê? Porque o nosso pecado vai nos barrando também essas coisas. Porque uma das coisas é você partilhar o pecado com ele, e isso a gente não tem coragem. Falta-nos a coragem. E a fraqueza toma conta do nosso coração. Nós ficamos envergonhados por causa do nosso pecado, e nós não temos coragem nem de contar isso para o amigo. Qual a intimidade que você tem com esse amigo? Nenhuma. Não tem. Aí você fala, eu tenho um monte de amigo. Tá bom. Na hora do vamos ver é que você vai ver quantos amigos você tinha. Aquele jovem rico, né, que pegou toda a sua fortuna do Pai da Misericórdia, foi e gastou com todos os seus amigos. Ele tinha uma fortuna, diz a Bíblia. Na hora que acabou a fortuna, não tinha mais nenhum amigo, ele foi comer lavagem. Quantos amigos você tem enquanto você tem dinheiro? Ó, assim. A hora que acabar o dinheiro, eu quero ver qual amigo que fica. A hora que o pecado bater a tua porta, qual amigo que vai lá visitar você? Quando eu falo de almas, irmãos, eu estou falando dessa amizade que nós precisamos ter com Deus. E eu estou sugerindo essa amizade humana para você entender a compreensão daquilo que Deus quer nos mostrar nesta noite. Aquilo que Deus quer levar a você numa dimensão, a verdadeiramente compreender que Deus quer nos curar, que Deus quer nos libertar de toda a ação de pecado na nossa vida. A palavra se encerra quando diz para nós assim: olha, todo pecado é como uma espada de 2 gumes, a chaga que ela produz é incurável. O pecado faz marcas em nós. Ah, eu adulterei, tá bom. Está curado, perdoado, glória a Deus por isso. Vai ficar uma marca ou não vai ficar? Às vezes vem um fruto desse, vem um filho, fruto desse adultério. Ah, me prostituía, né? Às vezes surgiu alguma coisa disso. Ó, quando eu roubei, aconteceu isso, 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 por causa disso, aquela pessoa ainda lembra de mim. Está curado, está liberto. Mas vai ficar uma cicatriz disso. Talvez vai ficar uma cicatriz que você vai olhar para ela e vai sempre se lembrar. É como o ódio, como a falta de perdão, como a mágoa que fica marcada em nós. E você encontra aquela pessoa, parece que quando encontra com ela, fala, que essa pessoa, eu tive aquele problema, meu Deus, mas, né? Aí você tenta desviar da calçada, vai para o outro lado para não encontrar com ela. Se tiver no carrinho de mercado, no mesmo corredor, você muda de corredor para dizer, que essa aí foi problema, então eu tenho que desviar do mal. A chaga que ela produz é incurável. Talvez a marca que fica, ela fica para o resto da vida. Se você olha para uma pessoa e essa pessoa está te incomodando ainda, irmãos, fica uma dica para nós essa noite para que a gente resolva isso. Porque se a ferida estiver melejando ainda, ela não está curada. Sabe quando o dedo está inflamado, assim, infeccionado e está vermelhinho? Daí a pouco começa a juntar aquele pus. Quem teve aquela feridinha na unha sabe o que eu estou falando já, né? Parece que o coração está na ponta da unha, assim, ó.
batendo ali. Um dia eu levei minha esposa no médico e falei, tô até com vergonha, doutor, de trazer minha esposa por causa disso, mas ela não aguenta mais de dor. Ela falou, eu sei o que é isso, ele falou. Aí a hora que fura, né? Alivia. Tira fora. A inflamação que o pecado faz em nós é isso, irmãos. Acaba conosco. Dói, machuca, nos faz sofrer. E essa palavra nos encerra dizendo assim: aquele que odeia a correção segue os passos do pecador. Aquele que teme a Deus volta ao seu próprio coração. Eu comecei dizendo para vocês, nós precisamos olhar para dentro de nós, irmãos. Para de olhar para o outro e olha para você. Se preocupa com aquilo que eu e você fazemos. Se eu ficar olhando para o outro, eu não cresço. Se eu ficar olhando para o outro, eu não prospero. Se eu ficar olhando para o outro, eu fico me comparando. Se eu olhar para meu coração, eu vou voltar-me para Deus. Quando a palavra fala, aquele que teme a Deus volta ao seu próprio coração. E de longe é conhecido o poderoso de linguagem insolente. Mas o homem sábio sabe como se descartar dele. Você tem ou não tem amigos de linguagem insolente? Tem. Você tem grupo de santo no WhatsApp, mas tem aquele grupo daquele povinho, né? Da língua insolente, do pecado, do erro. Não, esse vídeo aqui, meu Deus do céu, se passar para o outro grupo, cuidado com isso, irmãos. Cuidado com isso. É uma portinha aberta para o demônio ir entrando. É uma portinha aberta para o demônio ir entrando na nossa vida. E concluo com vocês uma palavra de Isaías, capítulo 59, que fala para nós assim. Isaías, capítulo 59, versículo 1. Todo mundo quer ser feliz aqui? Sim ou não? Pergunta para o irmão se ele quer ser feliz. Pergunta para ele. Todo mundo quer ser, né? Todo mundo quer ser feliz. Nós somos felizes, graças a Deus. Mas Isaías já havia escrito isso para nós 800 anos, 900 anos antes da vinda de Jesus, quando fala assim: não é a mão do Senhor que é incapaz de salvar, nem o seu ouvido demasiado e surdo para ouvir. São vossos pecados que colocaram uma barreira entre vós e o vosso Deus. Vossas faltas são o motivo pela qual a face se oculta para não vos ouvir. Palavra do Senhor. A palavra fala, não é a mão do Senhor que é incapaz de nos salvar, nem o seu ouvido demasiado e surdo para ouvir. O título dessa palavra fala para nós, os pecados do povo fazem um obstáculo à sua felicidade, irmãos. Os nossos pecados atrapalham-nos de sermos felizes. São os nossos pecados que nos empurram muitas vezes para a depressão, para o medo, para a angústia, para a tristeza. Para olhar para o futuro e dizer, mas eu não tenho futuro, como é que vai ser o meu futuro? Não há felicidade porque o pecado me comprime, porque o pecado me assola, porque o pecado vem me fazer sofrer. E a palavra fala, são os vossos pecados que colocaram uma barreira entre vós e o vosso Deus. E as vossas faltas são o motivo pela qual a face se oculta para não vos ouvir. Que nessa noite os nossos pecados, irmãos, possam ser apagados da nossa vida, da nossa história, para que possamos encontrar com o Senhor de novo. Para que nós possamos de novo nesta noite dizer, Senhor, eu tenho pecado sim, mas eu quero ser lavado, alvejado, purificado na cruz do seu Calvário, no teu sangue preciosíssimo. Uma vez um jovem chegou até mim e disse, eu não tenho mais o que fazer, eu não sei o que eu faço mais para me libertar desse vício. E era um vício terrível que ele tinha sobre a sua sexualidade. E eu disse, meu irmão, enquanto você não clamar o sangue de Jesus sobre a tua história, sobre a tua linhagem de família, o diabo não vai sair da tua vida nunca. Enquanto você achar que o pecado é bom, irmãos, e continuar fazendo, a cobrinha vai estar sempre perto da gente. A serpente vai estar sempre se aproximando da gente. Quando eu disser para essa serpente, para esse pecado, vai embora daqui, eu não te quero mais. Eu quero o sangue de Jesus sobre a minha vida, sobre a minha história. É isso que vai acontecer. E a libertação vai ocorrer até nós. Você quer ser liberto nessa noite? Sim ou não? Deseja isso no fundo do teu coração? Né? A gente faz um encontro, primeiro anúncio, primeira experiência de oração. E talvez aquilo que mais nós precisamos ser alcançados é na hora do pecado. É na hora que a gente olha para os nossos pecados e diz, olha, eu preciso mudar de vida. Eu não posso mais ser esse mesmo. Eu não posso continuar desse jeito.
Desamarre dos pecados nessa noite. Não seja mais como aqueles dois bêbados que pegou o barco, montaram no barco do lado do rio, depois de beber. Compadre, vambora. Montou no barco, pegou o remo de um lado, o outro do outro, diz, vamos remar você, depois eu remo um pouco. E ele remou, uma hora, duas horas, três horas. Ô, compadre, agora é a tua vez. E ele remou. O dia já foi amanhecendo. Falou, nossa, irmãos, o rio só tem 100 metros, não consegue atravessar esse rio. O compadre já meio são, olhou para trás e disse, se você tivesse desamarrado a corda, nós tínhamos chegado lá já. Enquanto a corda do pecado estiver amarrado lá, o teu barco não vai sair do lugar. Nós não conseguimos chegar a lugar nenhum. Fala para o teu irmão, solta a corda do barco, irmão. Baruque capítulo 5, capítulo 4, versículo 27. Coragem, porém, meus filhos, orai a Deus, pois aquele que vos feriu lembrar-se-á de vós. Quisestes apartar-vos de Deus, ponde agora 10 vezes mais zelo em procurá-lo. Quantas vezes? 10. Faz assim, ó. 10 vezes. Ponde agora 10 vezes mais zelo em procurá-lo. Porquanto aquele que sobre vós precipitou a catástrofe, conceder-vos-á com a libertação eterno regozijo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eu tive uma situação de trabalho dias atrás, e ontem, a hora que eu fui nesse parceiro meu de negócios, eu falei, eu vou falar tudo que eu tenho para falar para esse cara hoje. Eu desci do carro, encostei na caminhonete, meu coração bateu mais forte naquela hora. Eu falei, Espírito Santo, toma conta desse momento. E tudo que eu tinha para falar para aquele cara, eu não falei. Eu fui lá, acertei com ele o que eu tinha que acertar, entrei no carro novamente, cheguei com a mercadoria na minha casa. Minha esposa falou, e daí? Falou com ele? Falou. O que você falou para ele? Quanto que é? Está aqui o dinheiro, fui embora. Mas eu ia falar. Mas eu desci do carro e falei, Espírito Santo, toma conta deste momento. Se eu deixasse o Reginaldo tomar conta daquele momento, talvez alguma coisa sairia errada. Mas se eu deixo o Espírito falar, se eu ouço a voz do Espírito, o homem velho morre e o homem novo nasce para a graça de Deus. Quisestes apartar-vos de Deus, ponde agora 10 vezes mais zelo em procurá-lo, irmão. Abraça pelo menos 3 pessoas que estão perto de você. Fala para o teu irmão, fala, irmão, me ajuda a ser santo. Fala para ele, me ajuda a ser santo. E vamos pedir para o Espírito Santo nessa noite, para que o Espírito Santo nos ajude, nos impulsione, para que o Espírito Santo faça em nós algo novo, para que o Espírito Santo nos sustente, nos alimente, e que nós não sejamos mais homens pecadores, mulheres pecadoras, mas sejamos cheios e repletos da ação e do poder do Espírito de Deus. Amém? Levanta os teus braços ao alto já, e vai pedindo ao Senhor agora que esse Espírito Santo seja derramado abundantemente sobre esta igreja, sobre cada um de nós, sobre a nossa história, sobre os nossos negócios, sobre o nosso futuro, sobre o nosso próximo minuto, que não é mais nosso, mas é do Senhor, e Ele pode todas as coisas. Vem poderosamente, ó Espírito Santo de Deus, e age nesta igreja, e age nesse ministério Raio de Luz, e age poderosamente nesse grupo, age, Senhor, nesta coordenação, age, Senhor, na vida desta família, deste povo que aqui está. Vem, Espírito de Deus. Espírito Santo de Deus, inunda meu ser, inunda, inunda meu ser. Quero sentir o amor. De quem? Do meu Senhor. Quero sentir o amor.
inunda meu ser. Ah, inunda meu ser. Desejo. Inunda meu ser. Ah, inunda meu ser. Inunda, Senhor. Inunda meu ser. Ser. Com vontade. Mais uma vez. Inunda meu ser. O pecado já saiu, irmãos. Você pediu perdão, se arrependeu. Clame. Está vazio, o Espírito quer entrar. A graça de Deus quer tomar conta da nossa vida. Meu ser. Braços ao alto, vai pedindo Espírito Santo. Visita-me nesta noite, Espírito Santo. Quero te sentir hoje como nunca senti antes. Vem curar as feridas que estão abertas em mim, Espírito Santo. Vem me libertar agora, Espírito Santo de Deus, de todos os males, talvez, que tem me acometido. As enfermidades da minha alma, as tristezas, as angústias, os meus sofrimentos, as minhas murmurações, talvez as minhas lamúrias, Espírito Santo. Fala comigo nesta noite, Espírito Santo. Realize em mim o teu querer, a tua vontade, o teu poder. Vem, Espírito Santo de Deus. Dos quatro cantos dessa terra, sopra um vento novo sobre cada um de nós. Sopra um fogo ardente de Pentecostes em nós e a partir de nós, Espírito Santo de Deus. Vem, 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 Espírito Santo. Shiri canta la baiere la bahai, shiri li canta la baiere la bahai, la bala bala bas. Shiri li canta la mashere la bahai, la bala bala bas. Toca Espírito Santo, toca. Toca Espírito Santo de Deus. Nos cura, nos liberta, nos batiza nesta noite, Espírito Santo. Pra sentir. Pra sentir. Sobre o mal ser vencedor, alegrar-me em ti. Inunda meu ser, inunda meu ser, ai, inunda meu ser, inunda meu ser, ai, inunda meu ser, inunda meu ser. Encerramos. Pega na mão do teu irmão que está do teu lado. Talvez você está fraco, mas o teu irmão está forte agora, ou vice-versa. Talvez o teu irmão está precisando ser curado e você já está curado, glória a Deus por isso. Talvez o teu irmão está precisando perdoar e você já perdoou. E o bonito não é aquilo que nos separa, mas é aquilo que nos une. E aquilo que nos une é o poder do Espírito na nossa vida. Aquilo que o Senhor pode realizar em cada um de nós e a partir de nós. Hoje eu preciso ser melhor do que ontem, amanhã eu preciso ser melhor do que hoje, e assim nós vamos seguindo a nossa vida. Você cantou, Espírito Santo inunda meu ser. Estamos repletos, cheios, irmãos. Deixe que essa graça chegue até o teu irmão agora também. Segura firme na mão dele, vai rezando por ele, falando: Espírito Santo, visita o meu irmão nesta noite. Cura o coração dele, Espírito Santo. Toca na alma dele, Espírito Santo. Não deixe mais que a alma dele seja atormentada pelo pecado. Não deixe que a serpente chegue mais perto dele com pecados. Que ele possa ter 10 vezes mais zelo em procurá-lo nesta noite. Alcança a vida dele hoje poderosamente, Espírito Santo de Deus. E cura, e restaura, e liberta agora cada um deles que aqui estão, para que possam ser daqui restaurados, libertos e livres pelo poder do teu santo nome. Foi ela bashiri ela baiacanda ela mai ela baia ela shala baia ela baia ela baia ela balabala balabas. Irikanda ela mai shiri ela baia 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 ela baia. Abra sua boca, solta sua voz. Reza, reza, irmão. Ori ela baia shala baia ela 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 baia. Shiri canta ela baia ela baia ela shiri canta ela balabas. Deixa essa paz invadir o teu coração. Deixa essa paz contagiar o teu irmão também.
Espírito Santo de Deus. Agradeça ao Senhor, diga obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Obrigado por esta noite, Senhor. Obrigado por esta noite. Obrigado pelo teu Espírito que está no nosso meio. Obrigado, Jesus. Obrigado por esse irmão que veio na igreja hoje, Senhor. Obrigado por essa pessoa que está do meu lado, Senhor. Obrigado por cada pessoa que está nos acompanhando neste momento também, Senhor. Por onde quer que vai chegar essa pregação, essas orações, Senhor. Que o Senhor toque poderosamente na vida de cada uma delas. No poder do sangue de Jesus Cristo, elas sejam libertas, livres e tocadas pelo teu amor. Obrigado, Jesus. Bendito seja, Senhor. Bendito seja, Jesus. Amém. Amém. Fala pro teu irmão, fala, Deus tem muito mais para você. Fala para ele. Deus tem muito mais para você. Amém por isso.